O próximo replay aqui é o Alessandro. Dois jogos de Medusa. Muito bom o nick desse cara. Peptudão da Sapolange. Medusa mid. Medo. Acabou o Rival Trio. É, já tá errado de tá fazendo Medusa mid no Guardian 3. Já mostra que não tá assistindo meus vídeos. Vou usar spell, dois mangos, por precaução, maximizando shield. Eu teria pego cobra. Não precisa tanto de shield, pelo fato que você tá trocando no mano a mano no mid. Pra você ficar sem mana, você tem que fazer muita merda. Porque você toda hora vai conseguir garantir mana com as cobrinhas, mano. Diferente se você jogar na side lane, que às vezes não tem como. É garantir mana porque a cobra não vai pegar no mago e no herói, entendeu? É, você não tá puxando agro, a lane tá sempre no high-ground do cara. Usando mango no D. Mano, que isso? 900 de gold, vamos ver o que você vai comprar. Tá indo base. Você não ficou na lane, puxou mango. Tá puxando... Nossa, nossa senhora, nossa. Mano. Alessandro, tem quanto tempo você me acompanha, Alessandro? 3.167 vitórias. O que que tá acontecendo aqui, Alessandro? Bota? Pra quê? Clarity? Contra copy? Como é que você vai rodar essa clarity? Não precisa de bota nessa lane, você precisa só, tipo, terminar... Pra fazer duas Rift Band, você pode... Pegar gloves primeiro, você pode pegar bend, botas, não precisa de bota. Usa cobra, pega em todo mundo. Você tem que melhorar o seu uso de cobra, velho. Você, tipo assim, toda vez que você tem a oportunidade de pegar na wave inteira, no mago e, tipo assim, no herói que tá do lado, você usa, velho. Você usa, você não pensa duas vezes não, mas você só usa. Tá, eu vou acelerar isso aqui. Ah, você vai morrer? Vai morrer. Nossa, a Clarity salvou, hein? Boa. Por que não deu certo isso aqui? Era pra você ter... Ah, você não tinha chique, né? Se você tivesse chique aqui, você tinha matado os dois, mano. Usava chique, você dava cobra nos dois e matava os dois. Puxou uma mango casual e uma javelina. É, eu no seu caso aqui, eu iria ou dos Rift Band chique ou... Falcon Blade chique, mano. Mano, vou ensinar uma coisa pra vocês. Se você tem que ficar puxando tanta regen, independente do herói que você esteja, é sinal de que você não... Tá prestando atenção correta no jogo, barra jogando bem com o herói. Você tem que ficar toda hora puxando mango, velho, pro Storm. Você tem que ficar toda hora puxando tango, toda hora, o tempo inteiro, com 8 minutos de jogo, é sinal que você não tá fazendo alguma coisa errada, porque não é comum, mano. A Medusa pode ganhar mana de diversas formas, velho. Se você utiliza bem as magias da Medusa, e se você pensa um pouco mais na hora de usar a cobra, em aonde você vai usar, você sempre tá fumando, velho. Você chega num campo da jungle aqui que tem 3 scripts de mana, você fica fumando, você... Chega aqui que tem 3 scripts, você fica fumando. Dá uma cobra na wave que pega em dois, um maguinho no herói, você fica com metade da mana. Tem que prestar atenção nisso. Show javelin. Essa javelin aí tá perdidaça. E aí, meus bons, interrompendo esse vídeo aqui rapidinho pra falar que a patrocinadora desse vídeo é a Parimatch. A Parimatch, pra quem não sabe, é uma casa de apostas onde você pode apostar nos seus times favoritos, no Dota, no CS, em qualquer jogo que você imaginar. Se você for um amante de futebol, aqui tem uma possibilidade absurda de coisas. Eu gosto muito de fazer apostas no Dota. Então a gente vai estar fazendo apostas na Bet Bundasha, que vai acontecer agora em fevereiro, e na Dream League. A gente vai estar fazendo essas apostas na Bet Bundasha e na Dream League, que é em março e em fevereiro. E para quem quiser ganhar uma grana fazendo apostas junto comigo, eu faço essas apostas ao vivo e passo essas causas. As últimas apostas que a gente fez, na maioria delas deu green. Vocês podem ver que tem algumas loss aqui e alguns resultados. Mas a gente brincou bastante de aposta também no The International. Então, caso você queira ganhar uma graninha com a aposta, cadastra no meu link, já vai ajudar bastante aqui a manutenção do canal para criação de conteúdo. Usa aí o meu cupom RAYUR, que você pode ganhar até R$500 bônus aí para você apostar, beleza? Lembrando, galera, a aposta é uma coisa séria. Não use o dinheiro da pensão de sua avó, não use o aluguel do mês, não use a herança aí do seu avô. Aposte com consciência. Beleza? Bora pro vídeo. Tá indo gankar de Medusa, mid. Farmar, mano. Medusa, mid, não... Assim, não. Puta. Vamos usar as hotkeys também, né? Clicou na ult com o mouse. Me ajuda aí, meu bom. Você já tá grandinho já pra ficar usando skill no dedo aí, velho. Tá, você ainda não pegou split shot. Quando que o senhor vai começar a farmar? Tá usando muito mal a mana, ó. Ficou sem mana. De novo, ó. Clarity Mango. Uso tudo no mouse. Tem 20 botões. Mano, usa o teclado, velho. Você tem um teclado pra quê? Não, você não consegue. Você joga com uma mão só, é isso. Não consegue. Você não consegue porque você não quer tentar ou porque você tem alguma limitação física. Tem um mouse com 20 botões. Meu irmão, você quer botão? O negócio é o seguinte, você quer botão?
Olha o tanto de botão que tem aqui, cara. Olha o tanto de botão que tem aqui, irmão. E tu não usa aqui? Pô, mouse tem 20 botão, teclado tem muito botão também? Dá pra usar o teclado? Teclado é o meta. Mas pra que usar o teclado pra usar no mouse? Me explica. Ó, você usou a hotkey do mouse? Foi isso que eu vi aqui, Alessandro. Aonde está o seu mouse na tela? Do lado do teclado. Ah, tá de sacanagem. Não, tá de sacanagem. O cara é inimigo do teclado, mano. Esse cara, a mulher dele deve ter traído ele com um teclado, velho. Split shot? Pra quê? Farmar? Jamais. O negócio é ficar tanque de medusa. Depois de 3 pontos no escudo, você não precisa pegar tanto mais, não. Cara, por que não untou e matou esse cara? Esse cara é louco. Ele é doido, né? Porque ele ficou batendo em você ali parado. Ele vai morrer. Ah, cara. Se o Alessandro tá jogando Dota no teclado de no teclado não, no mouse de 20 teclas, esse cara tá jogando Dota no volante. Dois mangos, dois clérigos. Já puxou 5 ou 6 mangos só esse jogo. Eita, sem mana. Morrer, né, meu bom? Você tem 20 botões nessa porra desse mouse seu pra você enfiar no seu... Você tem 20 botões pra quê, cara? Você sem mana, né? Não tem chique. Por quê? Porque tem 3 clérigos parados na back. Morreu. Uau. Ok, vamos farmar, né, Alessandro? Tá na hora de farmar, convenhamos. 4 clérigos. Cara, você vai fazer uma doação pro Criança Esperança? Você está revogando o direito do seu time inteiro usar uma cleric. Você está bebendo por 5 pessoas no seu time. Porque não tem estoque. Não tem estoque, mano. Você está igual uma alcoólatra. Como farma rápido essa medusa, né? Sem split shot. Vou usar outra. Boa, chegou. Split shot nível 1. Vamos usar o split shot? Vamos usar o split shot? Não? Vamos ligar o split shot? 3.300 de gold. Tá querendo comprar outro mouse à vista, mano. Vamos ver quantos itens Tier 2 a Medusa pode utilizar. Dragon Scale, Specialist's Array, Puppy's Gift, Van Brace, Vampire Fangs, caso venha uma caralhada de lixo, Groove Bow, Cape e Bullwhip. E você conseguiu pegar, possivelmente, um dos piores itens possíveis pro seu herói. Eu tenho certeza que veio uma opção de item melhor do que essa. Eu tenho plena convicção. A não ser que você tenha sido azarado, que vem Eye of the Vizier, Philosopher's Stone, Light Collector, Orb of Destruction e Wisp of the Dread. A não ser que você tenha esse nível de azar, tipo assim, tá zoando isso aqui, mano. 5k de gold. Será que ele esqueceu que ele tem que comprar item? Puxando uma SCAD. Vamos subir os itens da SCAD? Vamos? Subir? Boa. Não precisa de threads? Precisa. Precisa de muita coisa, inclusive. Ele não tem. Boa. Ah, o time não tá aqui. Não usou a cobra também, né? É, vamos farmar, né? Back to farm. Já que o time não veio. Pro recipe ali da Mione. Mano, build sem pé nem cabeça, mano. Não tem manta. Você não tem Dragonlance. Você rushou Mione. Desse jeito assim. Esse jogo aqui era só Butterfly, mano. Butterfly é muito melhor que Mione. Pegou. Matou. Roche. Vocês nesse MMR de vocês aí, vocês não lembram de fazer Roche, mano. Morreu, né? Sem mais nada pra ver esse jogo, sendo bem sincero. É do Linkens! Péssimo item, Linkens, eu acho. Tem que ter Manta Fly, mano. Péssimo, mano. Sua build muito ruim. Esse phase. Sua build ruim pra caralho. Sua lane puxando mango. Puxou mango o jogo inteiro, mano. Olha isso. 40 minutos de jogo só puxando mango, velho. Acho que você nunca viu um replay de Medusa, mano. Será difícil jogar? Quer jogar de Medusa mid? Tá bom. Yasha. Dragonlance, Manta, Threads, SCAD, Fly. E você tem que configurar o seu teclado, mano? Mano, mouse de 20 botões é a coisa mais meme que existe na face da Terra, mano. Sabe quando o mouse de 20 botões supostamente era bom? Em 2011, quando o Razer Naga saiu e a Razer patrocinava vários grupos que faziam raid no WoW. E aí todo mundo, tipo assim, pagava pau pra caralho.